Olá pessoal, meu nome é Enéas Dias e hoje eu vou estar ensinando como baixar temas para personalizar a tela de fundo da nossa área de trabalho. Vem aqui na barra de tarefas, no menu iniciar, posiciona o ponteiro do mouse sobre a janela do menu iniciar e dá apenas um clique com o botão direito do mouse. Abre essa nova janela, a gente vem em configurações e vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aqui nas configurações do sistema a gente vem então em personalização. Vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aqui na personalização a gente vem em temas e vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Então, aberto temas, a gente vem nessa opção aqui, obter mais temas na loja. E a gente vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse, perfeito? Pessoal, aberta aqui a loja de temas do Windows, a gente já consegue ver vários temas, né, dos mais variados. Vamos descer aqui na barra para a gente estar vendo mais. Olha aí pessoal, tem vários temas, tem temas de gato, temas de borboleta, temas de cidade. Né? Esses temas a gente pode estar usando, né, na nossa tela de fundo, área de trabalho. Né? E são slides também, geralmente são 5, 6 imagens diferentes. Né? Então pessoal, são muitos temas mesmo, os mais variados, para vários gostos. Né? Vamos achar um aqui para mim colocar, né, para fazer a demonstração de como é fácil baixar para o computador. Eu vou estar usando então esse aqui de animais, tema muito bonito aqui de animais. Olha só pessoal, eu vou estar usando esse tema aqui para baixar. Então basta posicionar o ponteiro do mouse sobre a figura que a gente queira, né? E dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse, perfeito? Então pessoal, abre essa nova janela e aqui a gente consegue verificar, né, a opção desejada, adquirir. E basta dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse sobre adquirir. Perfeito? Vamos lá? Já começa processando aqui o download. É muito rápido, né? Agora está adquirindo a licença. Rapidinho também agora. Verificando arquivos do produto. Esse aqui é o tamanho do arquivo, né? Verificando arquivos do produto. Calculando o tamanho do download. Olha aí, pessoal. Já está baixando. Rapidinho, né? Agora está instalando. Bem, pessoal. Acabamos de baixar o nosso tema. O produto já está instalado no computador e desta forma que eu fiz, vocês podem estar fazendo com qualquer tema que vocês queiram baixar para o computador de vocês, perfeito? Querendo voltar para baixar mais, basta vir aqui na seta e dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. E aqui em temas, vocês podem estar baixando vários temas que vocês queiram para o computador de vocês, quantos vocês quiserem, perfeito? Pessoal, então nós abaixamos o nosso, né? Vamos dar uma olhada lá? Vou sair aqui. Pessoal, voltamos aqui para temas. Vamos encontrar o temas que a gente abaixou? Perfeito, pessoal. Aqui está o temas que eu acabei de abaixar. São 16 imagens, né? Esse tema. Para estar usando ele na tela de fundo da nossa área de trabalho, é muito simples. Basta posicionar o ponteiro do mouse sobre ele e dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Olha aí, pessoal, o tema que a gente acabou de usar. Já mudou. Para você saber como configurar a tela de fundo da sua área de trabalho, assista o meu vídeo anterior onde eu explico, né? Essa parte também. Então, pessoal, é isso aí. Se gostaram do vídeo, dá um joinha aí para nós, compartilhe os nossos vídeos, se inscreva no canal e até o próximo. Fiquem com Deus.